Daqui seguimos viagem para Cachoeira, uma cidadezinha do interior aqui da Bahia, a 120 quilômetros de Salvador. Lá, a Adra Brasil mantém há 14 anos uma comunidade terapêutica de ajuda, de tratamento para dependentes químicos. Eu acho que a gente vai encontrar lá muitas histórias assim, interessantes, histórias de vidas destruídas que nesse lugar começam a ter novas esperanças. Assim. Chegamos. Volta! Que surpresa maravilhosa! E eu não consigo vê-lo sem ter o papel de mãe, de me colocar no lugar da mãe. Se eu fosse a mãe dele, qual o cuidado que eu teria que ter com ele, né? Essa é a Vasti. Ela já coordena a unidade terapêutica da Adra, na Bahia, há quase 3 anos. O trabalho é diário e tem as responsabilidades específicas de uma casa. É uma rotina como se fosse uma casa, entendeu? Só que eu tenho que me preocupar com todos os detalhes, né? Desde as atividades deles de laboterapia, de diversão, o que eles vão aprender, o que vão estudar, né? Como a coordenação em geral, atendimentos médicos. A cidade de Cachoeira, onde está localizado o Provida, fica no Recôncavo Baiano, às margens do Rio Paraguaçu. O município possui mais de 32 mil habitantes e, apesar de pequeno, os problemas sociais tem aumentado. O registro na Secretaria de Assistência Social local é de 6 casos de dependentes químicos por mês. Essas demandas, elas chegam aqui na Secretaria de Assistência Social porque normalmente a família aqui, o usuário, o demandatário, se encontra e está passando por alguma situação de vulnerabilidade social. E aí nós, como trabalhamos na perspectiva da garantia dos direitos sociais, nós fazemos esses encaminhamentos para tentar solucionar o problema da família. Mas o ideal para a eficácia na recuperação é que essas pessoas não se tratem no local de origem. E por isso, a Adra funciona como parceira na cidade. Mas a gente acredita que a Adra, ela pode funcionar como uma instituição que mediadora, que vai fazer o encaminhamento das nossas demandas também. Minha vida realmente era uma maravilha, que eu morei num lar cristão e sempre houve a paz e a harmonia, né? Para mim e para a minha família. Mas depois que eu tive a influência de alguns amigos, eu passei a usar bebida. Esse foi um grande mal que eu fiz na minha vida. E prossegui mais de 26 anos bebendo. Aí foi quando também aconteceu de eu conhecer a droga ilícita. Essa é uma comunidade terapêutica mantida pela Adra Brasil. A abordagem para o tratamento contra a dependência química acontece através de uma mudança total no estilo de vida, desde a alimentação até a adaptação a uma nova rotina diária. Eles usavam tudo, né? Além da droga que usava, eles usavam alimentos para satisfazer o prazer deles, não importava se eram saudáveis ou não, eles usavam. Quando chega aqui, a gente tem essa preocupação na desintoxicação. Então, na desintoxicação, eu tenho que ter o cuidado se tem muita gordura, se não tem muita gordura, né? Se tem muito açúcar, se tem muito sal, os horários, que para eles é muito difícil. Então, assim, eu vejo que a dificuldade deles é ver as pessoas podando os prazeres deles. Bom, aqui no Provida, eles têm muitas atividades. E a gente vai conversar agora com o Clériston. O Clériston faz essas árvorezinhas aqui. Tem umas, cadê? Ali. Tem umas ali que são muito legais. E ele vai ensinar um pouquinho. Vai ensinar, né? Vou. E eu vou tentar aprender, né? Amém. E você acha que o artesanato, essa questão de ficar aqui, te ajudou? Isso aqui que você faz? Muito, realmente. E muito mais agora com o tempo que eu comecei a aprender. Faltando poucos dias para ir, eu estava muito agoniado, muito apreensivo. Isso é uma terapia muito boa. A gente passa o tempo, além de você mexer com a mente, eu comentei a mente ocupada, é um jeito também de você ganhar um dinheirinho, né? Aí,
Está aprendendo. Aluno exemplar. O tratamento acontece em regime de internação e pode durar de 9 a 18 meses. Em cada etapa da recuperação, a pessoa trabalha questões individuais e aprende novas maneiras de se expressar. Eles têm esse trabalho todos os dias, só que cada dia é um grupo diferente porque tem várias funções aqui. E esse aqui é o Ulisses. Ulisses, você gosta do que você está fazendo? Gosto muito, eu sou homem do campo mesmo. Eu adoro trabalhar com a natureza porque isso aí me traz uma paz, uma alegria imensa. E vem cá, você acha que isso ajuda você no seu tratamento aqui? Ajuda, ajuda muito. Porque eu, da onde eu já vim da roça, né, do interior, eu já gostava de trabalhar com serviço de plantações. Eu me dei bem aqui nessa área aqui. E é muito importante quando o paciente, eu acho que isso o Provida colabora muito, quando o paciente ele tem aquele insight, que é a capacidade de reconhecer que está doente, que está dependente, e escolher o tratamento. Então isso faz toda a diferença. Enquanto há pessoas que padecem, né, dos males da dependência química e não possuem esse insight, não possuem essa capacidade de reconhecer que algo está errado. Então no Provida eles vão por livre arbítrio, por livre e espontânea vontade, né? E então eu observo que a recuperação é muito maior.